I've been waking up alone. Paint splattered teardrops on my shirt. Há muitos anos venho na batalha da vida de solteiro procurando alguém para me relacionar. E sim, você apareceu. E tenho a honra, o prazer, a felicidade de ser seu marido. E prometo estar com você em todos os momentos, nos difíceis e nos fáceis, mas que nós vamos nos divertir, nós vamos. Hoje, se um homem precisa de algo para se realizar, é uma mulher boa. E hoje eu sou uma pessoa realizada. Eu tenho uma ótima mulher. Muito obrigado por você estar comigo, meu amor. Hoje é inverno, mas nós estamos aqui para celebrar a nossa primavera. A mais bela das estações. Assim como a primavera traz as flores e enche o mundo de cores, você trouxe amor e encheu a minha vida de cor. Você trouxe uma primavera que eu jamais poderia imaginar. Mas eu sei que chegará o verão, o calor será intenso. E que nem sempre o calor será apenas o da nossa paixão. E quando esse momento chegar, eu prometo, com a ajuda de Deus, lembrar que você é a minha primavera. Eu sei que chegará o outono, quando as cores já não têm mais brilho e o perfume já não para mais no ar. Haverá rotina, sem tanto brilho no olhar e sem o sorriso estampado todos os dias no rosto. Nesse momento, eu prometo, com a ajuda de Deus, lembrar que você é a minha primavera e buscarei dentro dos teus olhos o brilho que eu preciso. Eu sei que o inverno chegará, quando não haverá mais flores, quando as folhas estarão secas, quando o frio será tão intenso que parece que o nosso amor não será suficiente. E é neste momento que eu prometo, com a ajuda de Deus, lembrar que você é a minha primavera e buscar calor para me aquecer nos teus braços. Porque eu também sei que depois do inferno, volta a primavera. Eu prometo, com a ajuda de Deus, te amar e te respeitar de primavera a primavera, todos os dias da minha vida. Eu te amo. No, I just wanna hold ya. Give a little time to me. Burn this out, we'll play hide and seek to turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My, oh, give me love, give a little time to me. Burn this out, we'll play hide and seek to turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My, my, oh, give me love, my, oh, give me love.